E o povo do grupo os filhos de Santa Vitória, estou aqui para mostrar para vocês. Aqui é um litro de refrigerante, o vasilhame. Essa água que vocês estão vendo aqui amarela é água de flor de mamão macho. Tá aqui, ó, tem um pé de mamão fêmea que bota mamão, e tem o pé de mamão macho, que é esse aqui, ó. Ele não coloca mamão, ele coloca só as flores. Ele não coloca mamão, as flores do mamão aqui, ó. Eu acho que muita gente conhece. Isso aqui é um santo remédio. Eu tô postando aqui esse vídeo aqui no grupo para vocês, alguém da família que sofre com diabetes e colesterol alto, é só tomar água, cozinha a água numa panela com as flores e deixa esfriar a cor e coloca num vasilhama assim e coloca na geladeira. Fica tomando, de vez em quando toma um pouquinho. Não pode tomar muito, porque ela amarga muito. Aí você só cozinhou e fica tomando bota na geladeira e fica tomando uns pouquinhos. A água da flor do mamão, a diabetes acaba. Não é para controlar a diabetes, ele faz é curar. Então, espero que eu possa ter ajudado as pessoas do grupo que conheça pessoas diabéticas, informe. Isso aqui é um santo remédio. Adeus, remédio controlado. Obrigado.